com você. Ensina a ficha de cinema, esqueço de qualquer problema. Onde está o meu juiz, aonde foi parar? Perco o sentido, é só você. Tá com falta de dinheiro. Essa paixão que te ganhei, meu amor, esse amor que balança você. Vai pra curta, vira, vai no ponto, bebê. É o curto, circuito, aqui dentro de mim. Que quase não tem, quando eu toque. Meu amor, que balança você. Vai pra curta, vira, vai no ponto, bebê. É o curto, circuito, aqui dentro de mim. O nome dele é Anderson Grafite, depois vou falar mesmo. O que esse cara faz? Só teu fã. Fala na minha cara, não se repara. Eu já me preparei esperando o pior. Então, fala, não me enrola, para um outro cara. Me dispensa de uma vez só. Tá faltando? Tá faltando aquele beijo que sobe o calor. Explode o desejo em nosso cobertor. Onde foi nosso amor? Pra onde foi nosso amor? Pode ser que a rotina nos acomodou. Um amor antigo que te procurou. Seja lá o que for, geral, geral, diz pra mim o que eu sou. Questão de chamar o Gleber, esse cara aqui. Eu conheci esse cara tem mais ou menos uns 3 anos atrás, né? Um grande artista e é um cara que vive da arte. Zona Leste, né? Que tá? Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste. Cara, os murais de São Paulo. Esse cara faz um grafite lindo. Tem várias fotos. Tem Mumuzinho, tem Péricles, tem um monte de gente boa na foto. Fala os artistas que já pintou, que você já graficou. Nossa, quase não sei. Grafitou. Tá vendo? Fico até nervoso lá do teu lado aqui. Fala os artistas que você já grafitou. Péricles, Projota, Tiaguinho, Belo, Mumuzinho, 5 vezes. Alcione, Alexandre Pires. Gente, bate palma aí, cara. É sério, muito legal. Depois, eu queria muito que vocês entrassem na rede social dele, Anderson Grafite. Vocês não têm noção do que esse cara faz. E eu liguei pro Cobra, que é uma grande referência sua, né? No grafite, pelo mundo, em Paris, tem em Nova York, tem um monte de lugar que eu já vi a obra dele. E todas as vezes que eu vejo a obra dele na Europa, nos Estados Unidos, eu lembro de você. Que eu falo, um dia eu vou ver esse cara lá fazendo um grafite, que você é muito talentoso, de verdade. E cada vez mais ele está crescendo. Então eu gostaria muito que o público de São Paulo conhecesse o trabalho dele. Vocês vão ver pelas ruas de São Paulo, quando vocês verem uma foto bem bonita assim, grafitada, foi esse cara que fez. Então a gente tem que valorizar e mostrar quem é bom. Bate palma aí, Anderson Grafite. Sou teu fã demais, você não tem noção. Tá? Deus abençoe. Tamo junto. Quer falar alguma coisa? Quer divulgar? Divulga aí tua parada. Te amo. Oh. Obrigado, irmão. Tamo junto. Vai lá curtir. Bate no peito, grita bem alto, abre o sorriso, canta e diz: eu mereço ser feliz, eu mereço ser feliz.
Olha só, ninguém tem o direito de tirar